O Príncipe Feliz, Oscar Wilde. Na parte mais alta da cidade, sobre uma elevada coluna, erguia-se a estátua do Príncipe Feliz. Toda coberta de leves folhas de ouro fino, tinha por olhos 2 brilhantes safiras e um grande rubi vermelho refulgia no punho de sua espada. Era por isso muitíssimo admirada. É tão belo como um catavento, observou um dos conselheiros da cidade, que desejava granjear fama de possuir gosto artístico, acrescentando, no receio de que não o julgassem um homem prático, coisa que realmente não era. Embora não seja tão útil. Por que não és como o príncipe feliz? Perguntou uma mãe sensata a seu filhinho, que chorava querendo a lua. O príncipe feliz nunca pensa em chorar para ganhar alguma coisa. Alegra-me saber que há alguém no mundo completamente feliz, murmurou um homem desiludido ao contemplar a maravilhosa estátua. Parece um anjo, disseram os meninos de um asilo de caridade, ao saírem da catedral, com suas capas de um vermelho vivo e seus limpos aventais brancos. Como o sabeis? Disse o professor de matemática. Nunca vistes um? Vimo-lo em nossos sonhos, responderam os meninos, e o professor de matemática franziu o senho, tomando um ar de severidade, porque não podia admitir que crianças sonhassem. Uma noite, voou sobre a cidade uma pequena andorinha. Suas companheiras tinham partido para o Egito 6 semanas antes. Ela, porém, ficara para trás, pois se achava de amores com o caniço. Viram logo no começo da primavera, quando voava sobre o rio, em perseguição a uma grande borboleta amarela, e sentira-se tão atraída pelo esbelto talhe dele que parara para dirigir-lhe a palavra. Deverei amá-lo? Disse a andorinha, que gostava de entrar diretamente em assunto, e o caniço fez-lhe uma profunda vênia. Pôs-se então a andorinha a voar em redor dele, roçando a água com suas asas e fazendo tremolinas prateadas. Era a sua maneira de fazer a corte, e durou todo o verão. É uma paixão absurda, chilreavam as outras andorinhas. Ele não tem dinheiro e parentes não lhe faltam. De fato, o rio estava repleto de caniços. E depois, quando chegou o outono, todas as andorinhas alçaram voo. Uma vez partidas, suas companheiras, sentiu-se ela sozinha e começou a cansar-se de seu amado. Não sabe conversar, disse ela, e receio que seja infiel, porque está sempre a namorar o vento. E, de fato, quando o vento soprava, o caniço fazia as mais graciosas cortesias. Pelo que vejo, é muito caseiro, continuou a andorinha, ao passo que eu adoro viajar, e meu marido, consequentemente, deveria gostar de viajar também. Queres vir comigo? Perguntou-lhe afinal, mas o caniço abanou a cabeça. Era tão apegado ao celular. Estiveste a zombar de mim? Exclamou ela. Parto para as pirâmides, adeus. E voou. Voou o dia inteiro e à noite chegou à cidade. Onde me alojarei? Disse. Eu espero que a cidade tenha feito preparativos para receber-me. Viu então a estátua sobre a alta coluna. Alojar-me-ei ali, exclamou. É uma bela posição, com muito ar fresco. E pousou justamente entre os pés do príncipe feliz. Eu tenho um quarto de dormir dourado, disse ela baixinho, olhando em redor. E preparou-se para dormir. Mais precisamente, quando ia pondo sua cabeça sob a asa, uma grande gota d'água caiu-lhe em cima. Que coisa curiosa! Exclamou. Não há uma nuvem sequer no céu. As estrelas estão bem claras e brilhantes e, contudo, está chovendo. O clima do norte da Europa é realmente terrível. O caniço gostava de chuva, mas era puro egoísmo da parte dele. Depois caiu outra gota. Para que serve uma estátua, se não resguarda da chuva?
disse ela. Eu vou tratar de arranjar um bom cano de chaminé. E decidiu voar. Mas antes que abrisse as asas, caiu uma terceira gota. Olhou para cima e viu. Ah, que viu ela? Os olhos do príncipe feliz estavam cheios de lágrimas e lágrimas escorriam-lhe pelas faces de ouro. Seu rosto era tão belo, ao clarão do luar, que a pequena andorinha encheu-se de compaixão. Quem és? Perguntou-lhe. Sou o príncipe feliz. E por que estás chorando então? Perguntou a andorinha. Molhaste-me toda. Quando eu era vivo e tinha um coração humano, respondeu a estátua, eu não sabia o que eram lágrimas, pois vivia no palácio da despreocupação, onde não se permite a entrada da tristeza. Durante o dia, brincava com meus companheiros no jardim e à noite dirigia a dança no grande salão. Em torno do jardim corria um muro muito alto, mas nunca tive a preocupação de perguntar o que havia por trás dele, pois tudo quanto me cercava era maravilhoso. Meus cortesãos chamavam-me o príncipe feliz, e feliz de fato eu era. E o prazer é felicidade, e se o prazer é felicidade, assim vivi e assim morri. E agora que estou morto, puseram-me aqui tão alto que posso ver toda a feiura e toda a miséria de minha cidade. Embora meu coração seja feito de chumbo, não me resta remédio senão chorar. Como? Não é de ouro? De lei? Disse a si mesma a andorinha. Era por demais delicada para fazer qualquer observação pessoal em voz alta. Bem distante, continuou a estátua, em voz baixa e musical. Bem distante daqui, numa ruazinha, há uma pobre casa. Uma das janelas está aberta e através dela posso ver uma mulher sentada a uma mesa. Seu rosto é magro e fatigado, tem mãos ásperas e vermelhas, picadas todas de agulha, pois é costureira. Está bordando passifloras num vestido de cetim para a mais bela das damas de honor da rainha usar no próximo baile da corte. Numa cama, a um canto do quarto, o seu filhinho jaz doente. Tem febre e está pedindo laranjas. Sua mãe nada tem para dar-lhe, senão água do rio, e por isso ela chora. Andorinha, andorinha, pequena andorinha, não quererás levar-lhe o rubi do punho de minha espada? Meus pés estão presos ao pedestal e eu não posso mover-me. Eu estou sendo esperada no Egito, disse a andorinha. Minhas companheiras estão voando acima e abaixo do Nilo e conversando com as grandes flores de lótus. Em breve irão dormir no túmulo do grande rei, que ali se encontra no seu ataúde pintado. Envolve um pano amarelo e está embalsamado com substâncias aromáticas. Em torno de seu pescoço vê-se uma corrente de jade, verde pálido, e suas mãos assemelham-se a folhas secas. Andorinha, andorinha, pequena andorinha, disse o príncipe, não quererás ficar comigo uma noite e ser minha mensageira? O menino está com tanta sede e a mãe tão triste. Creio que não gosto de meninos, respondeu a andorinha. No passado verão, quando permanecia eu à margem do rio, 2 meninos grosseiros, filho do moleiro, estavam sempre a atirar-me pedras. Nunca me atingiram, naturalmente. Nós, andorinhas, voamos bem demais para que isso aconteça. E, além do mais, venho de uma família famosa pela sua agilidade. Mas, apesar de tudo, era uma falta de respeito. Mas o príncipe feliz parecia tão triste que a pequena andorinha também se entristeceu. Faz muito frio aqui, disse ela, mas eu ficarei convosco por uma noite e serei vossa mensageira. Obrigado, pequena andorinha, disse o príncipe. De modo que a andorinha arrancou o grande rubi da espada do príncipe e voou com ele no bico por cima dos tetos da cidade. Passou pela torre da catedral, onde os anjos de mármore branco estavam esculpidos. Passou pelo palácio e ouviu o som de danças.
uma formosa moça surgiu num balcão com seu amado. Como são maravilhosas as estrelas, disse-lhe ele, e quão maravilhoso é o poder do amor. Espero que meu vestido esteja pronto para o baile da corte, respondeu ela. Eu mandei bordar passifloras nele, mas as costureiras são tão preguiçosas. Passou sobre o rio e viu as lanternas penduradas nos mastros dos navios. Passou sobre o gueto e viu os velhos judeus barganhando uns com os outros e pesando dinheiro em balanças de cobre. E, por fim, chegou à casa pobre e olhou para dentro. O menino remexia-se febrilmente em seu catre e a mãe havia adormecido, tão cansada estava. A andorinha penetrou na casa e depositou o grande rubi sobre a mesa, ao lado do dedal da costureira. Depois, revoluteou delicadamente ao redor da cama, abanando com suas asas a fronte do menino. Que frescor estou sentindo, disse o menino. Deve estar melhorando. E mergulhou num delicioso sono. Então, a andorinha voou de volta para um príncipe feliz e contou-lhe o que tinha feito. É curioso, observou ela, mas sinto-me completamente quente agora, apesar do frio que está fazendo. É porque praticaste uma boa ação, disse o príncipe. E a pequena andorinha começou a pensar, mas depois adormeceu. Pensar sempre a fazia dormir. Quando rompeu o dia, voou para o rio e tomou um banho. Que notável fenômeno! Exclamou o professor de ornitologia, que passava pela ponte. Uma andorinha no inverno. E escreveu uma longa carta a respeito disso para o jornal local. Toda a gente a citou, pois estava cheia de numerosas palavras incompreensíveis. Esta noite partirei para o Egito, disse a andorinha, e só em pensá-lo enchia-se de animação. Visitou todos os monumentos públicos e pousou por muito tempo no alto do campanário da igreja. Por todos os lugares onde passava, os pardais chilreavam, dizendo uns aos outros: que estrangeira distinta! Isto a enchia de satisfação. Quando a lua surgiu, voou de volta para o príncipe feliz. Tendes algum recado para o Egito? Gritou ela. Eu vou partir agora mesmo. Andorinha, andorinha, pequena andorinha, disse o príncipe. Não queres ficar comigo mais uma noite? Espera-me no Egito, respondeu a andorinha. Minhas companheiras voarão amanhã para a segunda catarata. Ali, o hipopótamo repousa entre os juncos e o deus Menon está sentado sobre uma grande casa de granito. Durante a noite inteira, contempla as estrelas e quando a estrela da manhã fuge, lança ele um grito de alegria para depois ficar silencioso. Ao meio-dia, os fulvos leões descem para beber na margem do rio. Seus olhos são como verdes berilos e seu rugido mais alto do que o estrondo da catarata. Andorinha, andorinha, pequena andorinha, disse o príncipe, bem distante daqui. Do outro lado da cidade, eu vejo um rapaz num sótão, curvado sobre uma mesa coberta de papéis, e num copo ao seu lado vê-se um ramo de violetas murchas. Seu cabelo é castanho e anelado, e seus lábios vermelhos como uma romã. Tem olhos grandes e sonhadores. Está tentando acabar uma peça para o diretor do teatro, mas sente tanto frio que não pode escrever mais. Não há fogo na grelha, e a fome deixou enfraquecido. Passarei convosco mais uma noite, disse a andorinha, que na realidade tinha um bom coração. Terei de levar-lhe outro rubi? Ai de mim, eu não tenho rubi agora, disse o príncipe. Meus olhos são tudo quanto me resta. São feitos de raras safiras, trazidas da Índia há 1000 anos passados. Arranca uma delas e leva para ele. Vendê-la-á ao joalheiro, comprará lenha e acabará sua peça. Querido príncipe, disse a andorinha, não posso fazer isto. E começou a chorar. Andorinha, andorinha, pequena andorinha, disse o príncipe, faze como te ordeno. De modo que a andorinha arrancou o olho do príncipe e voou para o sótão do estudante. Foi bastante fácil penetrar nele, pois havia um buraco no telhado. Varou e entrou no quarto. O rapaz tinha a cabeça mergulhada nas mãos,
tanto que não ouviu o adejo das asas do pássaro. E quando olhou para cima, descobriu a bela Safira entre as violetas murchas. Ah, estou começando a ser apreciado, exclamou. Isso deve provir de algum grande admirador meu. Agora eu posso acabar minha peça. E parecia inteiramente feliz. No dia seguinte, voou a andorinha para o porto. Pousou no mastro de um grande navio e esteve vendo os marinheiros extraindo, por meio de cabos, grandes caixas do porão. Issa! Gritavam à medida que cada caixa chegava em cima. Parto para o Egito! Gritou a andorinha, mas ninguém se importou, e quando a lua se ergueu, voou de volta para o príncipe feliz. Vim dizer-vos adeus! Gritou ela. Andorinha, andorinha, pequena andorinha, disse o príncipe. Não quererás ficar comigo mais uma noite? Estamos no inverno, respondeu a andorinha. E a gelada neve não tardará a cair aqui. No Egito, o sol é quente sobre as verdes palmeiras e os crocodilos jazem na lama, lançando em torno de si olhares ociosos. Minhas companheiras estão construindo um ninho no templo de Baalbek e as pombas brancas e vermelhas as observam e arrulham entre si. Caro príncipe, eu tenho de deixar-vos, mas nunca me esquecerei de vós. E na próxima primavera trar-vos-ei de volta 2 belas joias para substituir aquelas que destes. O rubi será mais vermelho do que uma rosa vermelha, e a safira tão azul como o grande mar. Lá embaixo na praça, disse o príncipe feliz, está uma vendedorinha de fósforos. Deixou seus fósforos caírem na sarjeta. Estragaram-se. Seu pai baterá nela, se não levar algum dinheiro para casa. E ela está chorando. Não tem sapatos nem meias, e sua cabecinha está descoberta. Arranca meu outro olho e entrega-lhe. E assim seu pai não lhe baterá. Ficarei convosco mais uma noite, disse a andorinha, mas não posso arrancar vosso olho. Ficaríeis completamente cego então. Andorinha, andorinha, pequena andorinha, disse o príncipe, faze como te ordeno. De modo que ela arrancou o outro olho do príncipe e voou rápida com ele. Desceu sobre a pequena vendedora de fósforos e deixou cair-lhe na palma da mão a joia. Que lindo pedaço de vidro! Exclamou a menina e correu para casa rindo. Então a andorinha voltou para o lado do príncipe. Estás cego agora, disse ela, e por isso ficarei sempre convosco. Não, pequena andorinha, disse o pobre príncipe. Deves partir para o Egito. Ficarei convosco para sempre, disse a andorinha e adormeceu aos pés do príncipe. Durante todo o dia seguinte, ficou ela pousada no ombro do príncipe e contou-lhe histórias do que tinha visto em terras estrangeiras. Falou-lhe dos ibis vermelhos que se alinham em longas fileiras nas margens do Nilo e apanham com os bicos peixes dourados, da esfinge tão velha quanto o próprio mundo e que vive no deserto e sabe todas as coisas, dos mercadores que caminham lentamente ao lado de seus camelos e levam nas mãos rosários de âmbar, do rei das montanhas da lua, tão negro como ébano e adorador de um grande cristal, da grande serpente verde que dorme numa palmeira e tem 20 sacerdotes para alimentá-la de bolos de mel, e dos pigmeus que navegam sobre um grande lago em largas folhas chatas e estão sempre em guerra com as borboletas. Querida andorinhazinha, disse o príncipe, falas-me de coisas maravilhosas, porém, mais maravilhoso do que tudo é o sofrimento dos homens e das mulheres. Não há mistério tão grande como a miséria. Voa sobre minha cidade, pequena andorinha, e conta-me o que vires ali. De modo que a andorinha voou sobre a grande cidade e viu os ricos divertindo-se em suas belas casas, enquanto os mendigos se sentavam diante dos portões. Voou sobre negras vielas e viu as caras pálidas de crianças famintas, contemplando indiferentes as ruas escuras. Sob o arco de uma ponte, 2 meninos jaziam abraçados para tentar aquecerem-se mutuamente.
Estamos com muita fome, diziam. Não deviam ficar aí. Gritou o guarda e eles tiveram que afastar-se debaixo da chuva. Então ela voou de volta e contou ao príncipe o que vira. Estou coberto de fino ouro, disse o príncipe. Deves tirá-lo, folha a folha, e dá-lo a meus pobres. Os homens sempre pensam que o ouro pode torná-los felizes. Folha após folha, de fino ouro, a andorinha arrancou, até que o príncipe feliz ficou inteiramente baço e cinzento. Folha após folha, do fino ouro, levou ela para os pobres, e as faces das crianças tornaram-se mais rosadas e riam e brincavam nas ruas. Temos pão agora, gritavam. Então chegou a neve e depois da neve o gelo. As ruas pareciam feitas de prata, muito brilhantes e cintilantes. Compridos pingentes, como punhais de cristal, pendiam das beiras das casas, ou dos beirais das casas. Todos saíam envoltos em peles e os meninos usavam bonés escarlates e patinavam sobre o gelo. A pobre andorinhazinha foi ficando cada vez mais fria, mas não queria abandonar o príncipe, porque o amava ternamente. Bicava as migalhas do lado de fora da porta do padeiro, quando este não estava olhando, e tentava conservar-se quente batendo as asas. Mas, por fim, percebeu que ia morrer. Teve apenas a força suficiente para voar até o ombro do príncipe mais uma vez. Adeus, querido príncipe, murmurou. Permite que eu vos beije a mão. Alegra-me grandemente saber que vais, por fim, para o Egito, pequena andorinha, disse o príncipe. Ficaste aqui demasiado tempo, mas deves beijar-me os lábios, porque te amo. Não é para o Egito que vou partir, disse a andorinha. Vou para a casa da morte. A morte é a irmã do sono, não é? E beijou os lábios do príncipe feliz e caiu morta a seus pés. Naquele momento, curioso estalido soou no interior da estátua, como se alguma coisa se houvesse partido. O fato é que o coração de chumbo tinha se partido, certo, em 2 pedaços. Fazia certamente um frio tremendo. Cedo no dia seguinte, estava o prefeito passeando lá embaixo, na praça, em companhia dos conselheiros da cidade. Ao passarem pela coluna, ergueu ele a vista para a estátua. Deus meu! Exclamou. Quão andrajoso parece o príncipe! Quão andrajoso de fato! Exclamaram os conselheiros da cidade, que sempre concordavam com o prefeito, e puseram-se a contemplar a estátua. O rubi caiu-lhe da espada, seus olhos desapareceram e não é mais de ouro, disse o prefeito. Na verdade, está pouco melhor que um mendigo. Um pouco melhor que um mendigo, disseram os conselheiros da cidade. E eis aqui, sem dúvida, um pássaro morto a seus pés, continuou o prefeito. Devemos efetivamente lançar uma proclamação para que não seja permitido a pássaros morrerem aqui. E os conselheiros da cidade tomaram nota da sugestão, de modo que derrubaram a estátua do príncipe feliz. Uma vez que não tem mais beleza, não tem mais utilidade, disse o professor de arte da universidade. Depois fundiram a estátua numa fornalha e o prefeito presidiu uma reunião da corporação para decidir o que devia ser feito com o material, ou com o metal. Poderíamos ter outra estátua, propôs ele. A minha, por exemplo. A minha, disse cada um dos conselheiros da cidade, e travaram disputa. A única notícia que tive dele é que continua ainda a discutir. Que coisa estranha, disse o inspetor dos operários da fundição. Este coração de chumbo partido não se deixa fundir na fornalha? Devemos atirá-lo fora. De modo que o atiraram a um montão de lixo, onde também jazia a andorinha morta. Traze-me as 2 coisas mais preciosas da cidade, disse Deus a um de seus anjos. E o anjo trouxe-lhe o coração de chumbo e o pássaro morto.
Escolheste certo, disse Deus, pois no meu jardim do paraíso esse passarinho cantará para todo sempre, e na minha cidade de ouro o príncipe feliz entoará meus louvores.